Aí pessoal, beleza? Tô gravando esse vídeo aqui do Parque Fernando Costa em Franca, também conhecido aí como Expo Agro, ou tem show aqui direto, né? Agora por conta da pandemia não tem. Faz um tempão que eu não vim aqui, mas aqui é bem legal. Aqui a gente tá na cidade de Franca, né? Tá bem tranquilo, hoje é um dia de terça-feira, né? Bem tranquilo, ó. É um lugar bom para caminhar. Esse bambuzal aqui parece da série Lost, para quem assistiu. Ali embaixo ali, ó, naquele gramado ali que tem show. Quando tem, né? Por conta da pandemia, vai fazer bom tempo aí que não tem nada de show. Mas é um lugar bem tranquilo, bem legal. Ali tem até uma placa ali virada de cabeça para baixo, ó. Tem um espaço bem. Aqui, ó, pessoal. O pessoal, quando tem show, exposição e tal, o show é feito aqui, ó. Quando tá chovendo é complicado, né? Porque, ó, a grama. Olha os barulhos dos pássaros. E fazia uns 2 anos, acho que eu não vim aqui. Hoje eu vim aqui para dar uma refletida, né? Dar uma mais parecida. Eu gravei recentemente um vídeo aí do Horto Florestal em São Paulo, capital. É um lugar de muito verde, né? Eu gosto desses lugares, principalmente quando não tem quase ninguém, né? É melhor pra gente refletir tudo. Embora aquele parque que eu mostrei pra vocês, o Horto Florestal, tem muito mais árvores, né? Você tem muito mais contato com a natureza que aqui tem as árvores e tudo, é um lugar gostoso, mas não é tão arborizado como aquele outro parque que eu mostrei pra vocês. Bem limpinho, ó. Tem sujeira. A prefeitura, acredito eu, que mantém a limpeza muito bem feita, né, aqui dentro. Bem cuidado. Essas coisas aqui, acredito eu, que tem que ser muito bem mantido mesmo pelas prefeituras. A população tem que cobrar muito, porque esses espaços aqui no meio das cidades, né, das grandes cidades aí, tá cada vez mais difícil. Então não pode deixar o negócio desse acabar de jeito nenhum, porque depois que acaba também, para voltar é complicado. Se funcionando é difícil manter, depois que acaba. Aqui o pessoal pratica muito hipismo também. Ó, ali a gente tem a avenida ali, né? Eu vou virar aqui. Tem um lago ali em cima. Não é tão grande não, tá? Mas dá para dar uma caminhada, dá para dar uma relaxada, dá para passar um dia. Eu gosto desses lugares assim porque eu acho contato com a natureza, parece que a gente está mais perto de Deus, né? A natureza, os pássaros.
aqui na avenida, aqui no, nos arredores, tem bastante lugar para parar o carro. Não tem ninguém esse horário, pessoal. A hora que eu cheguei aqui, vai fazer umas 2 horas, tinha até bastante gente, né? Mas agora não tem ninguém. Eu acho que é um horário assim, o pessoal vai almoçar, né? Que é quase meio-dia. Aqui, pessoal, ali é onde o pessoal pratica hipismo. Olha lá, tem a arquibancada ali ao fundo. É bom gravar vídeos assim quando tem pouca gente, que é melhor para estar explicando e tal, para estar mostrando, né? Não sei se tá ficando meio escura a filmagem, que o tempo tá ficando meio fechado. Tá batendo um certo reflexo aqui na tela. Construção bem antiga, vocês podem ver. Tem um pessoal ali fazendo piquenique no campo ali. Dei uma pausa aqui, pessoal. Ali é a entrada principal. Aqui tem tipo um monumento aqui, né? Franca, o maior viveiro de gado gir do Brasil. Tem uma história aqui, ó. Aqui tem tipo um laguinho, né? Ó, que legal. Tem uns banquinhos aqui para estar sentando. Olha que legal, pessoal. Eu não sei como vai ficar o foco. Aí eu limpei as lentes da câmera, mas não sei se tá bem focado. Esses vídeos não tem tanta visualização, né? Mas eu gosto de estar gravando aí para deixar o registro, né? Às vezes é até legal pra gente estar comparando. Então é isso aí, pessoal, que eu queria mostrar para vocês. Parque Fernando Costa, Expo Agro em Franca. Abraço a todos, fica todo mundo com Deus.